Olá, meus amores! Olha aqui a tia Yasmin iniciando mais um dia de aulinha. E vocês sabem que dia é hoje, hein, meus amores? Então deixa aqui a tia falar. Ontem foi quinta-feira. Tia, mas ontem não teve aula. Isso mesmo. Ontem foi feriado aqui no nosso estado, da data magna. E hoje iniciaremos a nossa aulinha de sexta-feira. Hoje teremos aula de sexta-feira. E a tia vai iniciar a nossa aulinha com uma coisa bem legal. Amanhã, dia 27 de março, comemoramos o dia do circo. Mas como não temos aulas dia de sábado, a tia vai trazer este dia hoje, tá bom? Na nossa sexta-feira. Então, escuta só a musiquinha que a tia separou para vocês. No circo tem palhaço, tem todo dia. Olha que música legal, não é? A música do nosso circo. E o que é que tem no circo? Tem palhaço? Tem palhaço. Tem piruetas? Tem piruetas. Tem gargalhadas? Tem gargalhadas, né? Chega que a gente, fica com dor na barriga, não é isso? Tem trampolim? Tem trampolim. Tem bailarina? Tem bailarina. E no nosso circo é o quê? Só é alegria, não é? O circo é muito divertido. E no circo também tem picolé, tem pipoca, tem algodão doce. Então o circo é bem colorido, bem animado, não é? E aí a tia separou uma tarefinha que você vai pegar aqui na nossa escola. Olha como é legal a tarefinha. 27 de março, dia do circo. Enfeite o palhaço pipoca fazendo um belo colorido. Olha que legal o palhaço pipoca. Tia, será que eu vou pintar só de uma cor o palhaço pipoca? Não, eu vou pintar o palhaço todo colorido, com seu narizinho vermelho. Aqui, os seus cabelinhos eu posso pintar todo colorido, fazer um arco-íris na sua gravatinha. Você vai enfeitar o seu palhaço picolé do jeito que você quiser, tá bom? Mas tem que ser colorido, tá bom? Então, um cheiro, meus amores, que a tia já vai iniciar com a nossa aulinha, tá bom? Olá, meus amores, olha aqui a tia Yasmin de volta com a nossa primeira aulinha do dia de sexta-feira, que é a nossa aulinha de natureza. E hoje, na nossa aulinha de natureza, a tia vai falar sobre os alimentos saudáveis. E aí, será que vocês acham que as frutinhas são alimentos saudáveis? Será que ela faz bem para a nossa saúde? Ou será que ela deixa a gente doente? Sim, ela faz muito bem para a nossa saúde. Então é muito importante comer as frutinhas. E quem aqui gosta de fruta? De banana? De maçã? De pera? De uva? Uma salada mista, né? Olha que legal. E olha só o que foi que a tia trouxe também. Verduras. E eu aposto que vocês gostam, não é, das verduras? As verduras também são alimentos saudáveis.
saudáveis. Ó, deixa a gente bem forte. Não faz com que a gente fique fraco para cair, não é isso? Então, as verduras é um alimento muito forte, muito bom para a nossa saúde. E quem aqui gosta de tomate? E da alface? Cebola, quando a mamãe bota na comidinha. É uma delícia, não é? Então, ó, esses dois tipos aqui de alimentos são alimentos saudáveis, tá bom? E agora, olha só o outro conjunto. São de alimentos não saudáveis. São os fast food. Mas, tio, o que são fast food? São comidas, ó, que entregam rápido, são feitos rápidos. Por exemplo, eu sei que vocês gostam de batata frita, mas vocês acham que a batata frita faz bem para a nossa saúde? Não, não é? A batata frita não faz bem para a nossa saúde. Mas, tia, eu só como uma vez perdida. Ah, tá bom. Uma vez perdida, tudo bem. O que não pode é comer muitas vezes, tá certo? Então, a batata frita não faz bem para a nossa saúde. Olha só outra coisa que a tia ama também. É o sanduíche. Mas o sanduíche não é uma comida saudável. Então, a gente também não pode comer o sanduíche todos os dias. Nós temos que comer uma vez perdida, tá certo? Então, o sanduíche e a batata não faz bem para a saúde. Outra coisa também que não faz bem para a saúde: bombom, chiclete, não é isso? Sorvete. Essas coisas não faz bem para a saúde, tá bom? Todas as vezes em que comemos bombons ou que comemos algum doce, nós temos que fazer o quê, ó? Escovar os dentes, não é? Senão a gente vai ficar, ó, com cárie no nosso dente e o nosso dente pode até cair. Só que antes de cair, a gente vai sentir muita dor. Então, para evitar, a gente, ó, tem que escovar muito bem os dentes e comer, ó, muito alimentos saudáveis, tá bom? E aí você vai pegar o seu livrinho na página 274. Tem assim: circule as crianças que têm atitudes que evitam cáries nos dentes. Olha só, será que é o meninozinho aqui chupando picolé? Ou chupando pirulito? Será que é a meninazinha chupando dedo? Será que é o meninozinho, ó, passando fio dental? Você vai prestar atenção e vai circular. Depois você vai completar o que falta em cada figura e pinte os objetos de higiene pessoal que só você deve usar. Ou seja, que não devemos ser compartilhados. Será que a toalha eu posso compartilhar? E o sabonete? Sabonete eu posso. E o shampoo? Também posso. E o papel higiênico? Também posso compartilhar. Só não posso compartilhar ele sujo, mas ele limpo eu posso compartilhar. E a escova de dente? Será que eu posso compartilhar? Não. E o pente de cabelo? Também não. Então, esses produtos que a tia falou, vocês irão pintar. Terminou na página 275, tem assim: depois do lanche, as crianças precisam jogar a sujeira no lixo. Vamos ajudá-las? Cubra o tracejado para formar a lixeira. Então, você vai cobrir e vai formar a lixeira. Depois, tem assim: agora pinte as atitudes corretas. Será que é correto eu jogar os meus brinquedos ou eu juntar depois de eu brincar? E será que é correto eu fazer a ponta do meu lápis no chão ou no lixo? Então, você vai pintar a cena que corresponde à certa, tá bom? Então, ó, um beijão no coração de vocês e até já já! Olá, meus amores! Olha aqui a tia Yasmin de volta com a nossa segunda aulinha do dia de sexta-feira, que é a nossa aulinha de inglês. E na nossa aulinha de inglês, nós estamos estudando sobre my friend, mas são as expressões faciais, quer dizer, os sentimentos. E temos aqui happy. Happy quer dizer o quê? Feliz. Temos aqui o que, ó? Sad. Sad quer dizer o quê? Triste, não é?
E temos aqui scared, quer dizer assustado. E aí, em qual situação da sua vida você está muito happy, muito feliz? Quando a gente ganha algum brinquedo, não é? Quando você ganha algum brinquedo, você não fica muito feliz? Então, você está happy. E qual momento da sua vida você se sente, sad, triste? Quando a gente faz alguma coisa que a nossa mamãe bate, a gente fica o quê? Muito triste, né? Mas depois vai pedir desculpa à mamãe e fica muito feliz. E aí, em qual situação a gente fica assustado? Tipo, com medo de alguma coisa? De algum animal ou de alguma coisa, de algum brinquedo? A gente fica o quê? Assustado. Muito bem. Então, pegue aí seu livrinho de inglês, abra na página 24. Lá vai ter assim, desenhe uma amiga, amiga ou amigo. Quando ele estiver feliz, triste ou assustado. Feliz, quando ele está feliz. Quando ele está triste ou quando ele está assustado. Você vai desenhar esses momentos. Depois, abra na página 26. Na página 26 tem assim, ajude Alex a encontrar o que faz feliz. Será que o que faz feliz é o carrinho quebrado? Olha só, presta atenção nas expressões faciais. Será que é o brinquedo aqui, tipo um dinossauro? Ou será que é o parquinho? Presta atenção nas expressões e vai levar a Alex até o parquinho, tá bom? Então, meus amores, a nossa tarefinha é somente isso, certo? Um grande beijo, um ótimo final de semana e até segunda-feira.